Vamos estudar o conteúdo de português, as letras F e V. Capítulo 3 do livro, módulo 1, as atividades das páginas 60 até 62. O que é um cartão postal? Os cartões postais são compostos de dois lados, de um a uma fotografia de um local turístico e do outro a uma mensagem do remetente, e os dados do destinatário, né, como endereço, número, cidade, estado e CEP. E o espaço reservado para colar o selo postal, esse selo aqui. Assim como as cartas, os cartões postais são enviados pelos correios, mas sem a necessidade de envelopes. Os cartões postais costumam ser postados por pessoas durante uma viagem. Aí vocês vão responder aqui, né? Pinte o que costuma aparecer no cartão postal. Uma fotografia ou um desenho? B. Em que situações as pessoas enviam um cartão postal? C. Veja duas palavras empregadas no texto e anote nos quadrinhos a letra inicial de cada uma delas. Essas duas palavrinhas aqui, você vai colocar aqui a letra inicial, a primeira letra, e aqui também a primeira letra dessa palavrinha. Lá na outra página, ligue as imagens que possuem nomes iniciados com o mesmo som. Nessa imagem aqui, nós podemos observar o figo, né? A fruta figo. Lá na outra, nós temos uma figura que começa com fi também, que é aqui a fivela. O que que você vai fazer? Você vai ligar o figo até a fivela. A mesma coisa você vai fazer com os outros. Lá no 3, descubra novas palavras trocando a letra F pela letra V em cada uma das palavras abaixo. Por exemplo, aqui está escrito fila. Você vai trocar o F e vai colocar o V. Aí você vai ter a palavra vila. O mesmo você vai fazer com as outras. Aqui na outra página, leia as adivinhas a seguir, né? Aqui são adivinhas. Agora, enumere as imagens de acordo com as respostas das adivinhas e escreva o nome ao lado de cada uma delas. Sou comprida, tenho nariz vermelhinho, se me deixam em pé, vou sumindo devagarinho. Aí você vai ver qual é e vai correlacionar, tá? Então, por hoje é só. Um beijo.